Súditos, eu sou o Max Gui e tá de volta o seu Rei! Hoje nós vamos reagir a mais um rap do canal do Papyrus da Batata. Já faz um bom tempo que eu não trago ele aqui, hein? E dessa vez, o rap é sobre o maior vilão da Cartoon Network. O desenho vilanesco Black Hat. Eu não vou conseguir explicar muito bem quem é o Black Hat. Mas eu acredito que o rap do Papyrus deve explicar, então eu vou falar um pouquinho dele no final do vídeo. Basicamente, o maluco é o próprio capeta e é o vilão dos vilões. Então vamos começar logo esse vídeo, porque vocês sabem que o seu rei não gosta de enrolação, né? Play! Gostei do som de piano. Cara, tô gostando do ritmo, hein? Esperava algo bem mais sinistro. Demência. Literalmente. Eita. Ai. Pior. Obrigado por assinar esse contrato. Não, não quero não. Show. Black Hat. Seu problema com herói. Obrigado por assistir a etapa 1 da orientação para vilões. E se tiver algum probleminha com o herói, já sabe quem chamar. Black Hat. Seu problema com herói. Acabou? Ah, eu tava gostando. Cara, o Black Hat é o vilão mais sinistro que a Cartoon Network já fez. Ele é basicamente o próprio mal encarnado. Ele basicamente tem uma empresa, digamos assim, que ajuda vilões a lidar com problemas, geralmente com heróis. Sempre tem aquele contratinho misterioso dele. E que provavelmente é o preço da tua alma, né? Black Hat é basicamente a personificação do mal. Ele é aquele tipo vilão que é mal por ser mal. Ele não tem um passadozinho triste ou coisa assim que fez ele ser um cara mal. Naruto! Quem falou isso?
Essa é a minha opinião, gente. Vocês podem discordar, mas pra mim, vilão que é vilão é mal por ser mal. Freeza de Dragon Ball, Majin Buu, Darkseid da DC e vários outros vilões que eu não vou lembrar agora. Vilões que tem um passadozinho triste, que isso fez eles serem quem são, né? Pra mim é frescura e bobagem. Vilão de verdade é assim, mal que nem pica-pau. Não tem motivo, eles só são mal. Mas é a minha opinião, se você discorda, tudo bem. Eu não posso te obrigar a estar certo. E além do Blackhead, tem os escravos, servos ou ajudantes dele. O Dr. Plank, que é o cientista. A demência, que é basicamente os músculos e a doida da cabeça do grupo. E o 505, que é um ursinho carinhoso gigante, basicamente. E várias vezes na série do vilanesco aparecem referências a outros desenhos da Cartoon, tipo Scooby-Doo, Apenas um Show. E quem mais já apareceu de referência? Mansão Foster e vários outros desenhos da Cartoon Network que eles fazem referência muito da hora. Além de ter seus próprios heróis e vilões originais na série. Ô, Papyrus, eu adorei o ritmo que você fez no refrão, ficou bem animado. E teve umas partes que você fez um tom mais sinistro, que ficou bem da hora também. Eu recomendo muito, quem quiser veja o desenho, é muito da hora. O Blackhead não entra muito em ação, né, porque ele é o grande vilão. Ele manda os lacaios dele fazer o trabalho. Bom, meus filhos, esse aqui é o final de mais um vídeo. Vocês já sabem, né? Se inscreva no canal, deixe o seu like, comente aí embaixo e compartilhe o vídeo com todo mundo. Ativem o sininho para receber todas as notificações dos meus vídeos e me ajudem a chegar aos 1000 inscritos. Vamos lá, galera. Estamos quase lá. Já estamos nos 700. E se puderem, vejam os outros vídeos aqui do canal que ajuda bastante também. Ou recomende outros vídeos que vocês querem que eu faça ou reaja aqui. O seu rei vai ficando por aqui. E tchau. Falou.